Keep all your game, as in laws, as in laws. It's all the same, as in laws, as in laws. Keep all your game, as in laws, as in laws. It's all the same, as in laws, as in laws. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Matrix. Bom, galera, estamos com um novo vídeo aqui no canal, beleza? E desta vez, galera, o Matrix veio até a Scania, rapaziada. Pô, Matrix, o que, que você veio fazer na Scania? Galera, a gente veio aqui acompanhado do nosso amigo Tomás, galera, que é motorista da Marlu Turismo, beleza? Ele veio fazer aqui umas revisões no ônibus, galera. A gente tá aguardando aqui para o ônibus ser feita a revisão. É a revisão periódica, né, que é feita com, se eu não me engano, o ônibus ele tá com 150 mil quilômetros rodado. E o ônibus também, ele vai fazer a viagem, galera, de São Paulo para Goiânia. O embarque vai acontecer às 4 horas da tarde aí no Tietê, beleza? Enquanto isso, a gente tá aqui na espera, galera. A gente tá aqui na concessionária da Scania, como vocês podem ver. A logo da Scania tá logo lá. E tem só máquina top aqui, rapaziada. Tem uns caminhão também, que eu não posso estar mostrando os caminhão, né? Mas a gente pode estar mostrando esse ônibus aqui, marotão, galera, da Marlu Turismo. Fechou? Esse aqui é um Scania, galera. É um G7 1800DD. É um leito total, tá, galera? Como vocês podem ver na porta ali, é leito total. E o motorista Tomás, ele tá lá dentro, dando aqueles últimos talentos aqui dentro do ônibus. Deixa eu ver onde que ele está. Olha quem tá ali, olha o grandão ali dentro. Salve, salve, Tomás, beleza? Show, beleza. Tranquilo? Tamo junto. Show, tá só nas anotações aí? Preparando o disco aqui já pra viagem aqui. Aí sim, cara. Você chegou que horas aqui? Hoje eu cheguei aqui, era por volta de umas 7 horas da manhã, 8 horas. 7 horas e tá até agora? Tá esperando aí fazer a revisãozinha, agora são 2h15. Já acabou a revisão, aí estamos no preparatório aqui pra... Ah, já tá tudo ok então? Positivo. Pronto pra prosseguir viagem? Positivo. Aí sim, cara, essa aqui é a sua ferramenta de trabalho. Dá licencinha aqui, tá? Opa, fica à vontade aí. Ele deu uma limpada aqui e o Matrix tá aqui sujando. Sem problema. Aí sim, cara. Nossa, é louco. Aqui é um avião, hein? Boa. Aí é isso. Pode continuar suas anotações aí, fica tranquilo. Aí sim, então deixa eu falar aqui uma coisa pra você. Essa aqui é aquela câmera que monitora você? Isso, a nova câmera, tecnologia. É, ela detecta fadiga, se você tá com sono, essas coisas assim. Procedimento do motorista, né? Pra ver se ele tá. Aconteceu alguma coisa, ela vai. A expressão que você dá, abriu a boca, opa, isso. Já é um sinal de alerta. Já é um sinal de alerta. Aí o pessoal da Buzzer, né? No caso aqui, a gente que tá trabalhando com a Buzzer, eles ligam pra poder ver se tá tudo bem. Se tá tudo bem. Se tá tudo ok com o motorista. De qualquer forma, são dois motoristas que vai aqui nessa viagem também, né? Isso aí. De qualquer forma, são dois motoristas. São dois motoristas. A Show. Viagem mais longa, um costuma estar sempre deitado dormindo, né? Ah, e vocês descansam onde aqui no caso? Tem a cama aqui atrás. Tem a cama aqui também? Isso, ela fica atrás aí. Ah, bacana. Aí que tá. Não, isso aí é o de menos. Aqui então fica a sessão de cama. Isso. Né? Qualquer dia eu vou estar mostrando pra vocês também, galera. Ali tem a cama ali. Tem um ar-condicionado também ali. Show de bola, cara. Essa aqui é onde que vocês têm o descanso de vocês aí, né? Isso. No caso, na viagem. Aqui é o motorista tem que estar de boa. Tem que acompanhar a viagem junto com o outro motorista. É, depende. Ele não pode dormir. Não, ele não precisa acompanhar direto. Ele, se certo. Ele quiser, vai depender dele. Se o organismo dele aguentar, ele vai aí. Mas só não pode dormir aqui. Pode, o motorista que tiver do lado pode dormir sim. Pode ficar tranquilo, né? Pode dormir aí como ele pode dormir na cama, só que na cama é bem melhor, né? Ah, entendi, é mais... Descansa melhor. Ah, entendi. O conforto é melhor, né? Esse aqui, então, é um leito total esse ônibus aqui? Isso, leito total. Leito total, em cima e embaixo? Em cima e embaixo, 47 lugares. Ah, show de bola. E você acredita que eu fiz um jogo de simulador no MS2?
ficou dando falha num painel, não sabia o que era essa falha. A galera não me ajudou, falou que era o tacógrafo, que eu não tinha colocado. Que isso? E ficou dando falha. É. Pra você ver, você acabou de colocar o tacógrafo aqui, aí eu lembrei isso aí. Eu falei, caraca, bicho. Tomás, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Sim. Aproveitando aqui a galera também que faz mod aí pro MSI, pro ETS2, sempre tem aquela curiosidade pra saber sobre essas funções aqui. Você consegue estar explicando pra nós aqui, mais ou menos, como é que funciona esse painel de vocês aqui? É, esse aqui é um painel multiplex, né? Certo. É chamado como multiplex. Eu não vou saber me informar muito bem sobre ele. Mas aqui tá os comandos do veículo, no caso do corredor, do interior do veículo, onde tem a iluminação superior, iluminação inferior. Aqui é o ar-condicionado da cabine, esses dois botões, limpador do carona, aqui tá o farol de milha, né? Certo. Farol de neblina, tá esses comandozinhos aqui, geladeira, essas tudo que precisa, tá mais aqui. Ou menos assim. Isso. Se alguém abrir a porta do banheiro, por exemplo, acende o WC. Positivo. Aí se ele travou lá a porta do banheiro lá por dentro, ela vai ficar acesa aqui escrito no painel. Que WC. Isso eu já ouvi falar, eu não sei se isso tem fundamento ou não, que quando o passageiro tá dentro do banheiro e o motorista tá notificado que ele tá lá dentro do banheiro, que nem esse ônibus, que é um padrão novo, que já tem aqui escrito WC, dizem que o motorista até diminui um pouco mais a velocidade para não achacoalhar o passageiro lá dentro. Isso é verdade ou não? Olha, eu ainda não fui informado sobre isso, né? Isso vai muito de acordo com certas empresas, né? Cada certo. Empresa ela tem uma determinação no decorrer da viagem, né? Certo, ela que decide as regras da viagem, né? As regras da viagem. Isso é uma regra que cada empresa põe a sua. Nesse aqui eu tô vendo que tá escrito piso superior e piso inferior. Aqui é individualmente, é a questão do DVD que eu tô vendo aqui, ar-condicionado, são tudo individual, tanto quem tá embaixo, quem tá em cima. Você pode... é só sistema de som. Aqui é a parte de sistema de som. Só o multiplay lá do veículo, no caso. Positivo, a parte de cima e a parte de baixo. Aí você controla, se você quiser o som só em cima ou o som só embaixo. Ah, bacana. Aí aqui temos a altura do ônibus, onde é que ele passa. Certo. E mais embaixo aqui temos o ar-condicionado, o som que você utiliza. Que não pode faltar numa viagemzinha, né? Tranquilo. Aqui tá o tacógrafo e aqui é o controlador de GPS, no caso, né? Sério, GPS do ônibus, isso né? Isso aí. Nossa, tem quatro funções praticamente aqui, eu não tinha visto. Tem um ar-condicionado. Então, se o passageiro for falar com vocês, falar, pô, mas como é que eu tenho acesso para falar com o motorista? Lá em cima tem um telefone e vocês também tem outro aqui. Isso, tem o telefone, aí sai aqui pra gente. Aí aqui a gente entra em comunicação com o passageiro. Aperta aqui e fala. E a gente vai estar comunicando com o passageiro. E sem contar que tem a câmera também, que você pode monitorar lá em cima também, né? Positivo, aqui estão as câmeras. Aqui ela tá na câmera de ré, que acabaram de mostrar. Nossa, tem da escada, tem tudo aqui. Isso, a câmera, aí. Cara. Aqui é a parte de baixo do veículo, a parte inferior. Isso, olha aqui a parte de cima do veículo. Dá pra monitorar tudo. Se tiver uma bagunça rolando lá em cima, opa! Na hora, parou. Para e vai lá comunicar os passageiros que é proibido ficar em pé com o veículo em andamento. Show! Aqui a gente tá com o volante. Isso. Né, o sistema, por causa do. Tanto do Covid, pra eles não sujar também na hora que a gente tá fazendo até pra a manutenção. Por causa da manutenção, né? Manutenção. Da Scania, graças a Deus é bem feitinho. Bem feitinha. Esse daqui então, Tomás, esse aqui tem a... Qual é a função desse aqui? Que eu tô vendo que ele não tem câmbio aqui, não tem nada. É tudo na mão aqui pra troca de marcha, essas coisas todas? O Scania é o câmbio opt-cruise, né? Certo. Chamado opt-cruise. Aqui é onde que você coloca a marcha, você tem a opção manual, automático, né? Você tem essas duas opções. Aí vai de acordo com o motorista o que ele quer usar. O que ele quer usar. Nessa opção aqui, você tem várias opções. Aqui também tá o retarde. Tem alguns carros da Scania que saem com retarde, outros não. É bom pra descida de serra, é uma maravilha, positivo, né? Positivo, você ligar aqui lá, faz aquele barulhinho, fica até gostoso o barulho do motor. Você economiza. Quase não escuta carro, muito você, aqui. Você não usa muito o freio do carro, né? Escuta sai muito o barulho do motor aqui ou não? Não, nada, não, né? Não escuta nada. Aqui do outro lado aqui tem a função mais de lâmpada, as luzes do ônibus, essas coisas também, né? Isso, aqui é o freio motor. O freio motor é lá naquele primeiro. Aqui é o controle de tração. Aqui é onde você põe o carro para se regular sozinho, vamos dizer, alguma coisa assim. Hoje em dia, hoje eu não sei te informar direito sobre
realmente cada um fala uma coisa, mas quando eu fiz o curso na Scania era outra coisa totalmente diferente, né? Certo. Aí a gente não pode estar falando, para não falar besteira, né? Certo. Aqui seria para poder fazer uma visualização no carro. Aqui acende todas as luzes, né? Certo. Aí você vai lá e fazer o checklist do carro. Aqui é o controle de navegação. Aqui levanta e abaixa o veículo e aqui levanta o truque do veículo para alivia para você estar fazendo uma manobra aí. Bacana. Esse barulho que está sendo no 11 é por causa da porta que está aberta ou é alguma função que está aqui? Não. Dando tipo meio que um alerta. Esse daí é que a gente tem o GPS, né? Aham. Aí a gente tem que estar sempre passando o cartão, aí ela para o barulho. Que é certo. Onde que você identifica que você tem que passar o cartão. O cartão. A e você está avisando que você está dentro do ônibus, isso, né? Isso. E a empresa está ciente de qual motorista está conduzindo o veículo no momento. Bacana. Mais uma função também. Aqui tem... É um painel completo aqui da Scania, praticamente, né? É. Tem várias funções. Se você quiser falar algumas aí, pode ficar à vontade. É, aqui temos... Vamos colocar aí os básicos. Aqui é a pontuação de condução do motorista. A pontuação que ele faz. Quando você abastece, você está zerando e vai colocando essa pontuação, né? Aí aqui, a porcentagem do motorista. Esse daí eu não sei te falar o que é no momento. É muita função que tem. É muita função. Aqui tá onde tá a média. A média consumo, de consumo, quilometragem rodada, tudo. Positivo. Né? Bacana. Aí temos essas funções aí, básicas, né? Mas são várias funções no painel. Bacana. É isso aí, galera. Mostrando aqui um pouquinho pra vocês aí que tava com dúvida. Tomás, posso mostrar um pouquinho o interior Sim, do ônibus vamos ali? Lá, vamos lá, vamos lá. Tá aberta já. Pode vamos mostrar aqui um pouquinho pra vocês, galera. Olha o marotão aí, ó. New G7, você tá doido? Entrar aqui. E é caminhão, hein, galera? Estamos na Scania praticamente. Ó. E já tá pronto pra viajar praticamente, né? Sim. Show, cara. Deixa eu descer aqui pra vocês, galera, pra mostrar aqui a inclinação. Você consegue mostrar pra nós a inclinação aqui, Tomás, por favor? Sim, vamos lá. Aqui, apertou aqui, deitou, leito total. Rapaz. Encosto pras pernas. Olha o conforto. Banco super confortável. Tá demais. E aqui também tem um encosto aqui que você não atrapalha o outro, né? Isso, você não anda nem encostando na pessoa que tá ao lado. Esse aqui agora, assento preferencial para mulheres. É, Buzer, e como que tá funcionando agora esse assento preferencial aí? É, você sempre anuncia na hora da apresentação, né? Certo. Que na hora do embarque você anuncia que tem assentos preferenciais para mulheres, para não haver problemas, né? Que tem certo. Pessoas que pode ter algum constrangimento, aí... Agora que essa é a nova... a ponto que ele está colocando do abuso sexual e tal, essa campanha que tá vindo isso pro aí. Rodoviário também, tá vindo essa campanha, ajuda né? Ajuda muito já ajuda nessa muito, questão né? Que tem já o assento já até... preferencial, né? Certo. E em todas as poltronas que eu vi aqui também tem uma entrada USB facilmente pro passageiro tá optando aqui para estar colocando seu carregador também, né? Isso aí. Aí ele carrega o telefone dele. Carrega o telefone aqui para poder colocar o porta-copos, o cinto de segurança também. É. Show de bola. E o assento preferencial para quem ainda não viu e não sabe como é que funciona, tem essa opção. Também temos geladeira aqui também para poder colocar água geladinha. Fechou. Então vamos lá pro piso lá de cima. Então aqui são quantos lugares que tem aqui embaixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 12 lugares aqui embaixo. Eu vou falar pra você, eu nunca gostei de viajar aqui embaixo não. Viajei uma vez ali que não tava aguentando. É. O barulho do ar-condicionado é muito grande em cima, pô. É, tem pessoas que falam que é mais confortável, que balança menos, mas isso aí eu não sei. É, não vai sei de cada um, né? É. Esse aqui é o... Tá o telefone. Aqui, o telefone é aquele que a gente falou isso, lá na cabine, né? O telefone, onde você entra em comunicação tira com aqui, o motorista. Fala com o motorista e já isso. Era. Aqui é o assento preferencial, né? Que aqui pega o cadeirante lá de fora. Tem tudo mais um conforto. É o cinto de três pontas, né? Que fala esse cinto, né? Um cinto de três pontas aqui. É isso aí, vamos subir lá em cima lá pra ver. Aqui é a porta onde que dá acesso ao motorista também. Isso, onde você vai pra cabine do motorista. Certo, aqui é a cabine do motorista, aqui é o banheiro também. Tá por baixo pra vocês. Um lavatório, papel higiênico. O ônibus já tá pronto pra viagem já, né? Tudo organizadinho. Fumado. É, aí sim. Álcool em gel também aqui, galera, pra poder
fazer a descontaminação. Aqui tem todas as informações aqui também. Atendimento ao usuário, tem tudo aqui. Visão panorâmica, televisão, tem mais um telefone aqui também para falar diretamente com o motorista. Tem que tomar cuidado, viu, galera? Vocês aí que for falar com o motorista, porque aqui tem um jeito de tirar esse telefone, né, o Thomas? Porque dependendo da noite, tá tudo breu, aqui a pessoa puxa e acaba quebrando. Então tem que ter bastante atenção quanto a isso. Temos uma tomada também de 110 volts. Esse aqui é o que que é isso aqui? Oi? Essa luzinha, você sabe o que que é isso aqui? Essa luz indica aí que é 110 volts, né? Ah, entendi. Quando liga já acende, isso, né? Do lado esquerdo do vídeo é um assento só. E isso dá um conforto a mais para os passageiros, né? É, pelo carro ser eleito, né? Ele não tem a condição de ter duas poltronas lado a lado, né? Certo. Então vamos... Porque ela é mais espaçosa. Vamos só mostrar aqui para a galera... inclina essa aí, por favor. Isso. Ela é uma poltrona bem mais espaçosa. Bem mais espaçosa, ó. Isso. Aí você vem e vem deitando. É uma coisa também, um ponto também que eu vi que é fundamental, que às vezes ele trava. Então a pessoa tem que voltar um pouquinho o corpo, isso, apertar para ele... Isso, você não precisa fazer força, você isso. apenas é o jeito e coloca... Isso, que ele meio que trava. Se você colocar isso. O corpo já pressionar nem apertar, ele não vai. Não vai. Então você tem que soltar o seu corpo, aliviar, apertar e depois você vai isso com o corpo, aí. Né? É a mesma coisa para voltar, ó. Isso. Ela volta de acordo. Não vai voltar empurrando o seu corpo. Não. Você tem que vir com o corpo, né? Você fica uma dica aí. Não precisa ficar bem pressionado, fazendo força, não. Isso. Então já tá um detalhe pra galera não quebrar, tá, galera? É um conforto gostoso, mas tem que saber utilizar, né? Mas, cara, show de bola o conforto. Eu adoro viajar no banco de trás. Ultimamente tô viajando na panorâmica, até que tá gostoso. Aqui também tem mais uma geladeirinha também. Aqui tem um lugarzinho pra você colocar uma garrafa, alguma coisa também. Show. Eu tô vendo aqui, eu pensei que alguma coisa tinha acendido. Agora que eu vi que a luz acendeu quando eu cheguei. É, você bacana. Tem que apagar ela aí de cima. Aí, clica aqui. Isso. Ah, bacana, show. A noite aí, escuridão. É. Já viu, né? Aqui é o canto que o Matrix gosta de viajar. Show de bola, cara. O ônibus já tá pronto pra poder pegar os passageiros aí, né? Seguir a viagem já. No momento você ainda não sabe quantos passageiros você vai embarcar. Só sabe na hora lá no caso? Isso, isso. Agora modificou o plano de embarque, né? Como certo. Modificou, a gente não sabe. Antes a gente sabia quantos passageiros já estavam na viagem. Certo. Positivo. Que ponte, hein? Que ponte. É aquele famoso, tem que gostar. Não tem adianta, que gostar. Não adianta querer. Mas só que querer não adianta. Se vocês querem, galera, dar no controle dessa coisa aqui, ó. Gostar do que vai batalha, fazer. Batalha, corre atrás. Aquele famoso ditado, se Deus te deu um sonho, acredita nele. Acredita nele e vai em firme. E daí não ouve o que os outros falam, não. Vai você, corre só atrás. Tira o que é bom pra você. Isso. Ah, mas você não tem capacidade. Ah, isso aí é muito difícil. Joga você não fora. Vai conseguir. Isso aí você joga fora. Entra por um ouvido e sai pro outro. Descarta. Vai você. Fala, eu tenho fé e eu vou conseguir e eu vou. E é isso aí.